Visão. E aí, pô, você tá? Aí, né? E tu? Tranquilo. Aonde? HP aqui, pegar carregamento. Vai.
Na HP ainda? Na HP ainda? Cadê tu, filho?
Anderson. Hein? É o som? Isso. Tá tão acordado? Acho que sim. Eu tô esperando o Wolf. Salve, salve, família. Bom dia, boa tarde, boa noite. Aí, já começou a mudança já ou a gente ainda tá na fazenda? Mudança. Tá sabendo, não? Não tá no grupo do WhatsApp, não? Não. É, possivelmente a gente vai pegar o complexo pra gente, onde os frangos ficavam, sabe? O complexo dos frangos. Aí a gente vai se mudar pra lá, se pá. Ué, por quê? Aconteceu o quê? Os frangos saíram de lá e a favela tá vaga. Aí ofereceram pra gente. Será que já trocou? Não sei. Não, acho que não. Porque tava sabendo que limpou lá, tá ligado? Hoje de manhã. Ah, então. Aí estão vendo lá no grupo do WhatsApp. Então, o Sprango foi embora? É isso mesmo? Foi? O pessoal antigo foi embora? Positivo. Na cidade? Foram sim. O
Salve, salve. Salve. Salve, salve. Pô, fala que me PG, por gentileza. Quer falar o Lobinho? Positivo, já falou no PG já, por gentileza. Todo mundo? Não, só ele. Tá afim não, tá ligado? Cadê? Tô aqui na fac. O Sol do nada vira e fala, vou testar uns ternos. Vem embora. Nada aqui, cara. Eu sou.
pra injetar uma bala, você sabe, né? Caraca, velho, já deu R. Tem moto de novo. Tá invadindo a favela dos frangos. Oi? Tá invadindo a favela dos frangos aqui, rapidão. O Field? Field? Fala, tu. Nós vai ter casa nova, pai.